Oi, gente. Passei meu aniversário no Maxi de Plaza e vou mostrar um pouco dele para vocês. Nessa noite fomos para a família Mansur, restaurantes. Experimentamos uma massa maravilhosa lá e conhecemos o lugar. Essa fonte é linda demais, fica lá no meio da rua, assim, várias pessoas, vários restaurantes que pertencem à família Mansur. Adorei o local, super descolado e chique, cheio de gente bonita. Abrimos uma champanhe e comemoramos mais um ano de vida com a graça de Deus. Café maravilhoso aqui no Max Studio Plaza. 17 de janeiro, dia do meu aniversário. Maravilhoso. Chique. E na noite seguinte, com os familiares, partimos para a Cantina Giovanni, que fica em Guarulhos, uma verdadeira cantina italiana, onde servem pizzas maravilhosas. Cantina Giovanni. Oi, gente! Dá um tchauzinho para aniversariante. Uhul! Valeu! E esse foi meu aniversário. Tchau!